Vejam esta maravilha de cenário. É um episódio relicário que o artista num sonho genial escolheu para este carnaval. Passeando pelas cercanias do Amazonas, conheci vasto seringais, do Pará, ilha de Marajó e a velha cabana. Dos malandros e mulatas, que requebram os febris. Brasil, essas nossas verdes matas, cachoeiras e cascadas, de colorido sutil. E este lindo céu azul tranquilo, envolto em aquarela o meu Brasil. Lá, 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 lá. Brasília tem o seu destaque. São Paulo engrandece a nossa terra. A festa do frevo e do maracatu, o rio, o samba das batucadas. Salve Aquarela Brasileira, tido por muitos como o melhor samba de todos os tempos. Ensaiei meu samba o ano inteiro. Comprei surdo e tamborim, gastei tudo em fantasia. Era só o que eu queria e ela jurou desfilar pra mim. Minha escola estava tão bonita, era tudo que eu queria ver. Detalhes de cetim, eu dormi o ano inteiro e ela jurou desfilar pra mim. Mas chegou o carnaval e ela não desfilou. Eu chorei na bebida, eu chorei. Não pensei que menti. Que eu tanto amei.
que mentia, a cabrocha que eu tanto amei.
toda hora é hora de dar decisão, eu falo agora. No fundo eu julgo o mundo, fato consumado e vou-me embora. Não quero mais de mais a mais me aprofundar nessa história. Arrei os meus anseios, perco o vivo de memória. Eu quero é viver em paz, por favor me beija a boca. Que louca, que louca. Eu quero é viver em paz, por favor me beija a boca. É o Rio de Janeiro que tem samba o ano inteiro, é carnaval, é fevereiro, isso é Brasil! É do sul, é uma parte do mar. Toda a cor,
Olá pessoal, o Júnior é uma pessoa da maior simplicidade, um cara de muito boa vontade, acima de tudo muita alegria, que gosta de estar bem com a vida, e a vida nos é dada para grandes coisas. Inclusive, o momento desse encontro é... não é bem meu aniversário como eu mesmo coloquei, porque foi um tema para justificar. Mas o que eu quero mesmo é agradecer a vida. E se não fosse Deus, minha família, os meus amigos, os meus irmãos, os meus amigos que orassem, eu não estaria vivo. Então, hoje aqui é agradecimento, simplesmente agradecimento pela vida, tá? É, queria só assim fazer uma diferença, porque festa a gente fez várias outras, maiores, menores, mas essa totalmente diferente, sobretudo o meu sentimento, porque eu entendi que a vida é o máximo. E é o que eu estou vivendo. Hoje eu posso agradecer não só a minha vida física, mas a minha vida profissional, que se restaura, se recomeça. E eu continuo, sim, apaixonado por tudo, essas coisas boas que a vida nos oferece. Então, eu quero dizer que o grande lance é esse, e que eu estou querendo fazer, é agradecer, simplesmente agradecer.
sua presença, meu prezado rapaz. Mas você vai mal, mas vai mal demais. São 6 horas, o samba tá quente. Deixa a morena com a gente, deixa a menina sambar em paz. Igual me sacode às 6 horas da manhã e sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. Cê batera! Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar. Essas coisas que diz toda mulher. Diz que está me esperando pro jantar e me beija com a boca de café. Chega, Júlio! Todo dia eu só penso em poder parar. Meio dia eu só penso em dizer não. Depois penso na vida pra levar e me calo com a boca de peixe. Chega, Gil! Sexta tarde, como era de se esperar, ela pega e me espera no portão. Diz que está muito louca pra beijar e me deixa com a boca de paixão. Toda noite ela diz pra eu não me afastar. Meia noite ela jura eterno amor. Me aperta pra eu quase sufocar e me morde com a boca de pau. Todo dia que quero que você venha comigo. Todo dia que quero que você venha comigo. Todo dia ela faz tudo sempre igual. Todo dia ela faz tudo sempre igual. Todo dia ela faz tudo sempre igual. Você era a mais bonita das cabrochas dessa ala. Você era a favorita quando eu era uma sala. Hoje a gente nem se fala, mas a festa... Senhoras e senhores, minha família, meus amigos, boa tarde. Eu subi aqui para poder ter a condição de olhar no rosto de cada um. Naturalmente, cada um também me vê. E que vocês saibam que eu acredito, não tenho dúvida do tamanho da minha alegria em recebê-los, tá? Eu já fiz uma série de outros eventos, outras festas, maiores, menores, mas essa tem um tamanho de uma dimensão muito grande, porque trata-se único e exclusivo de agradecimento. A gente, meu nome já acontece, mas vamos melhorar na época certa. Pergunta com quem, pai? Pois bem, a gente tem os irmãos que sabem das coisas e aí entra com esses assuntos. Pois bem, então, eu achei bom porque eu já tava que não me aguentava aqui. Inclusive, se as emoções estrangularem, por favor, compreendam, me tolerem, e o meu coração realmente está de uma forma transbordante. Muito mais. Enfim, olha, agradeço a Deus, agradeço a minha família, agradeço aos meus amigos e agradeço aos meus irmãos por tudo, sobretudo a minha vida, tá? Trata-se de um momento duro, dramático, uma coisa muito complicada, tal de uma Covid, uma época que nós não conhecíamos, tá? E eu não passei por os piores momentos, mas eu senti como é duro, como é dramático, tá? Eu me entreguei a Deus e eu fiquei razoavelmente leve, mas nós somos falíveis, nós somos frágeis e eu fiquei hospitalizado. E nesse hospital, como qualquer hospital, é muito insalubre. É uma coisa muito, digamos assim, difícil de você conciliar. Morreu, saiu, chegou, não sei o que e tal. Enfim, e você fica. Puxa vida, e eu pedi a Deus que me desse essa permissão de
comemorar, de eu estar vivo para eu poder comemorar de uma forma em alto estilo, de uma forma sobretudo alegre com minha família e meus amigos. E isso está acontecendo. Mais do que isso, essa coisa foi assim decidida por Deus e eu numa cama de hospital e saí, agradeci, eu tinha que no mínimo fazer isso e depois começamos. Há um ano e alguma coisa atrás eu digo, olha, nós vamos fazer uma festa, vamos fazer um negócio muito bacana e a mulher ouviu tal, mas eu comecei a fazer a coisa e ela começou a me chamar de doido. Você está doido. E eu fazia outra coisa, você está muito doido. Rapaz, eu fazia mais, ele está doido. Rapaz, você é doido, mas você é teimoso, cara. E aí, enfim, e eu fazendo, eu calado, e eu pedindo a Deus. Eu pedindo a Deus que me permitisse acontecer isso verdadeiramente. Ela tinha suas razões, e eu não quero retirá-las, tá? Porque um momento tão difícil, tá? Eu queria voltar um pouco atrás. Eu não quero falar só da minha vida física, que é para o meu máximo, mas também da minha vida profissional, tá? Que hoje nós estamos em plena atividade, no recomeço, é lógico. Enfim, mas estamos aí, estou muito feliz, estou muito, digamos assim, entusiasmado e atuante, felizmente. Então, mas olha só, ela dizia, você é doido, você é isso, você é aquilo. E eu calei-me e eu fui agindo. E eu queria aqui colocar isso para os meus amigos, minha família, para todo mundo, que a fé vale muito, a fé vale tudo. Acreditem, eu acreditei. Eu não tinha dinheiro e não tinha, assim, na verdade, a mínima condições, mas eu pedi verdadeiramente essa permissão. Pois bem, e aí, quando foi 2, 3 dias atrás, ela disse, nego velho, eu estou contigo. E eu digo, poxa vida, que legal, eu estou mais forte, estou mais forte. E de fato, está. Olha, como vale não desistir. Então, felizmente, eu sou brasileiro, eu sou um cara de fé, eu sou um cara que tem uma família e queria falar de tantas outras coisas, mas assim, resumidamente, família, para vocês aqui, olha só, nesse período todo, pessoal, aqui, vamos falar dos diretos, falar dela aqui, minha mulher Rita, Karina. Cadê a Karina? Cadê a Karina? Bom, Karina está chegando, Catarina, Carol, enfim, olha, esse povo todo me fez viver, tá? Nesse drama assim, incompreensível da vida. Gente, a gente falar isso de uma forma em festa, parece até que o cara está meio embriagado e está falando muito. Não é isso não, é muito mais do que isso, pessoal. Tá? Esse problema ele é dramático. E eu quero aqui realmente colocar em primeiro lugar elas, em primeiro lugar, claro, Deus, elas, meus amigos, meus irmãos, tá? Então, segundo lugar aqui da família, vou colocar aqui meus irmãos, falar aqui pelo mais velho, depois de mim, vem a Gilda. Gilda, eu queria que você se levantasse para as pessoas. Gilda, essa pessoa,
Quem tem uma irmã que nem essa, gente, é muita felicidade. César. Levante, César. Quero ver você, cara. Parabéns pro César. Gilce. Gilce. Rapaz, Gilce é uma pessoa de uma grandiosidade. Enfim. Volta. Cadê você, Volta? Ah! Esse cara aqui. Elba, a Elba é ela mesma e parece até com a outra Elba, olha aí. Mas essa aqui é original. Enfim. O fotógrafo está pensando que eu esqueci dele. Vassílio, meu irmão, meu professor. Antigamente ele foi meu aluno, hoje é meu professor. Parabéns, cara. Você foi assim, de uma absorção. Eu fico muito grato de falar de você. Parabéns. Enfim, que vocês saibam que essa família aqui é muito simples em matéria de poder, de patrimônio, mas esse povo é muito grande, ele é muito unido, e quando se é unido, a gente é grande, tá? Então, esses somos nós. Agora eu queria falar de uma geração recente, cadê o André? Tá. Mas, André, tem a Liz, essa coisa linda aqui, e, enfim, gente, eu pensei muito em organizar o que falar, mas a gente não consegue, mas eu sou esse cara do tempo onde essa história, eu queria falar assim de coisas bestinhas, tipo a questão do convite, por exemplo. Rapaz, o convite tem que ser virtual, né? Virtual, virtual facilita, viabiliza, e é mesmo, mas a gente não olha no olho da pessoa, não é, dona Sedônica? Quando a gente olha e entrega, puxa vida, é verdadeiro, é sério, e vale a pena respeitar. E vocês, dentre outros, estão aqui. Eu entreguei também, não só o seu convite na mão, queria ter entregue o da Isabel também, mas eu entreguei também aqui o convite da Liz. Eu entreguei o convite do André, que eu não estou vendo ele, o André está meio escondido. E isso não é entregar, não, pessoal. Eu quero falar assim, é de sentimento. É de emoção, tá? Que essa coisa nos nossos dias está ficando em segundo plano, para se der, pra, ou então é fora de moda. Eu não consigo ver isso. Saibam disso. Eu sou o cara que vale a pena a verdade, que vale a pena olhar, que vale a pena sentir, tá? E o que vocês viram aqui hoje, a minha alegria, alegria transbordante, não é falso. Não é. E nem eu preciso de falar isso. Mas o que eu quero dizer é muito obrigado a vocês. Faltou muita gente bacana que era para estar aqui. Mas obrigado. Obrigado a todos vocês. E eu queria... Sem assim, não entendo que eu esqueci dos outros, mas eu queria citar aqui, dentre esses destaques, destaque comigo, tá? Fora todos, mas eu queria citar aqui, em primeiro plano, minha irmã Gilda. Gilda, você fez das tripas corações, coração, para estar aqui, tá? E eu quero assim reconhecer por tudo e te dizer assim, muito obrigado. Obrigada. A Gilda, essa mulher que não é tão grande em tamanho, porém ela é de uma grandiosidade. Ela é uma pessoa, tá?
assim, máxima de, eu diria assim, sobretudo a partir do caráter, tá? Gilda dispensa, e eu sei, porque ela não é só minha irmã, eu morei com a Gilda, nós moramos juntos, só eu e ela, em São Paulo, e a nossa vida de irmãos foi muito pouco para a gente se conhecer, mas a gente viveu lá, e assim eu sei quem é essa pessoa, e eu posso falar isso e agradecer por tudo que você é, que você fez por mim, tá legal? Eu não quero assim que ninguém se sinta menosprezado dentro de tantas coisas boas. E tem aqui o destaque da Gilda. A gente, quando organiza o que fala, é meio complicado, termina falhando. Mas assim, para a gente não demorar em muita conversa, eu queria finalizar se agradecendo minhas filhas de coração, Catarina. Olha só. Catarina, ela não podia sair de Manaus. Mas disse, mas eu vou. E me enche de emoção de falar de você. Tá? E ela veio único e exclusivo para esse momento. Tá? Se você quiser tirar a máscara para ficar bonita naquela foto. Então, a Catarina, ela veio somente para esse... Na verdade, profissionalmente, ela não podia, conseguiu. E fica aqui a minha clareza, o meu agradecimento por você, para você. E obrigado pelo Clécio ter liberado você, né? Gente, olha, são tantas razões para agradecer, mas que fica no coração de cada um, verdadeiramente o meu agradecimento, que essa festa foi agradecer pela vida, por todos, acima de tudo a alegria, vale a pena, gente, estar alegre, não deixem de viver as alegrias que vocês possam viver, porque a vida passa muito rápido, eu tive essa clareza, que a gente já sabe disso, mas quando os problemas estão muito perto de você, esses obstáculos, eles aparecem com muita clareza. Então, olha, valorizem quem vocês querem. Agora eu queria também falar de um outro assunto assim, rapidinho. Questão, por que o Júnior pediu cesta básica? Por quê? Para uma instituição que vale a pena estar com ela, a Igreja Messiânica. Eu esperei ter o nosso representante aqui, como outros não vieram, mas enfim, esse presente que vocês trouxeram foi para ajudar muitos. Eu sou um cara que eu já conheço muito de perto, não tenho dúvida do que é fome, mas essa pandemia, ela nos deixou muito claro que a fome é maior do que o que a gente conhece. E eu digo, puxa vida, também nessa cama de hospital, eu digo, eu vou querer que as pessoas, quando forem na minha festa, na nossa festa, que levem uma cesta básica para mim agradecer a Deus dando uma cesta para essa instituição. E vocês trouxeram. E eu quero agradecer muito. E fome é um negócio duro. Fome é um negócio que dói. Fome é um negócio ruim. Só sabe quem conhece, quem passa. Tá? E eu, em certos momentos da vida, já passei fome. Não é conversa. Tá? Então eu tenho essa consciência do que é isso. Por isso, eu tenho essa verdadeira certeza de que a gente vai dar grandes contribuições, tá bom? Então, pessoal, eu sei que eu não falei tudo que eu gostaria de falar, mas também não quero me estender, porque a música é muito mais forte, muito mais atuante. Eu quero deixar a música rolar e que a gente dance. E saibam,
Nós não temos horário para terminar. Como clareza disso? Não, cara. Não, entendo. É. Papo sério, vem cá. Rapaz, juventude é juventude, olha aí, você viu aí? Enfim, gente, olha, eu quero assim agradecer, pedir desculpa de excessos, do que não ficou compreendido, enfim, mas que a perdure, permaneça a alegria, a festa, porque aqui foi marcado que vocês não chegaram. Agora, para terminar, não tem hora. Fiquem cientes e a gente não vai se cansar. Beleza? Show! Beleza? A dona da casa quer falar um minutinho. Não, não fale. Oxe, diga. Ela vai falar. Fale. Fale. Bem, gente, eu quero agradecer a todos que aqui estão comemorando a vida do Júnior. E se tivesse que chamar para agradecer cada um, eu vou chamar duas pessoas aqui para mim, para falar a respeito de esse agradecimento pela vida do Júnior. Porque eu, na linha de frente, quando eu quase que o vi morto, tinham quatro médicos ao mesmo tempo perto dele. Ele olhou para mim e disse: faça alguma coisa por mim que eu estou me acabando. Eu não tinha o que fazer, gente. Ele teve 12 horas de soluço ininterruptamente. Ele soluçava, uma pressão altíssima, e eu dentro desse hospital, e ele se acabando, eu sem saber o que fazer. E eu tenho todos aqui, eu agradeço, porque eu pedi oração. Eu quero chamar César Carvalho, por gentileza. César? Ei, Ritinho. Quando foi que aí? Chega aqui, por gentileza. Quando foi? Foi dia 29 de março. 29 de março. Ano passado. Carina, chega 2021. Aqui, por favor. Você chega aqui perto de mim. E a Catarina? Muitas pessoas, muitas mesmo, nos ajudaram. Mas eu estou aqui com três pessoas que, na linha direta, foi a minha filha Karina, porque eu não tinha condições de ficar no hospital. E ela ficou quatro dias com o Júnior direto. Eu vendo o Júnior quase morto. Eu não tinha esperança que o Júnior ligasse. Eu quero lhe confessar que eu não me via viver. A Karina me deu uma... Eu me surpreendi com a Karina, eu não tinha condições. A Karina tinha acabado de sair de uma Covid, numa situação fortíssima. Ela disse: mãezinha, eu assumo. Ficou a Catarina em Manaus, dando assim, orando muito, ela e o César Carvalho. Eu ligava para essas três pessoas aqui, instante, instante. 2 horas da manhã eu ligava para o César, 2 horas eu ligava para a Catarina. E a Karina no hospital. A Karina foi de uma grandeza tão grande que nem para aceitar ninguém, para substituir, eu acho que ela também pensava: meu pai vai embora dessa. Eu não tinha. Apesar da fé que ele falou muito, eu também tenho muita fé. Mas eu não tinha esperança do Júnior viver. Como eu vi, só eu, só Deus mesmo. Então, não é menosprezando nenhum. Todos aqui, os irmãos do Júnior me deram muito apoio. Eu rezava, eu ligava muito para rezarem. Um ciclo de amizade, todo mundo eu pedia. Gente, mas o que ele falou aqui? A questão da vida. O que a gente tem de mais precioso realmente é a vida. E um ciclo de amizade. Você pode ter tudo, se você não tiver amizade nessa hora, você enfraquece de uma vez, é possível você até morrer antes. Porque às vezes você não é o físico que morre, é o emocional que morre primeiro. O César me deu muita força mesmo. Eu já não sabia mais o que fazer. Tinha dia que eu dizia: eu acho que eu vou morrer primeiro que o Júnior. Porque eu acordava tão sem força, gente. Mas uma situação tão triste que você não imagina. E estou aqui feliz por estarmos celebrando
estar todos aqui conosco. Graças. Eu fico grata por todos que aqui vieram celebrar conosco. E fiquem sabendo que realmente a gente agradece muito a presença de vocês. E é uma amizade sincera e a gente quer continuar cada vez melhor. Muito obrigada. Muito obrigada, Karina. Eu só queria falar que a nossa amizade já tem muito tempo. E a nossa amizade, com tudo que nós passamos, fortaleceu um lema na minha vida que eu queria partilhar com todos. Que viver é a melhor proposta. Amar é a melhor resposta. Obrigado. Esse cara é intelectual, é assim mesmo, tá? Além de meu amigo, ele é intelectual. Enfim, mas a Karina realmente foi de determinação que nós não esperávamos. É, sabia que podia ser uma tensão, mas ela foi assim sine qua non na minha vida nesse momento, duro, difícil. E, enfim, ela atuou decisivamente, enfim, ela vai aqui dizer. Eu? É, dizer que. Alguma coisa, minutinho? É ela. E aí, minha amiga? Diga, filho, diga. Tamo junto. Pronto, é, a palavra é gratidão, né? Tamo junto. Não, é isso, agradecer por ser filha dessas duas pessoas ímpares. Obrigada. E por pertencer a essa família singular e maravilhosa, e agradecer também pela presença de todos. Filha pra isso mesmo. E filha pra isso mesmo. Obrigada. Amém. Show. Gente, só mais um agradecimento. Agradecer a minha filha Carol. Ela não estava presente, mas estava o tempo todo orando por a gente, muita ligando com frequência e sofrendo junto com a gente. Para mim, todo mundo. É, exatamente, para o ciclo de amizade. Então, Carolzinha, muito obrigada, viu, filha? Filha, mais de vez. Final palavra. Catarina gosta de falar. Pois é, eu gosto de falar, e aí justamente por conta do tempo, né? Eu acho que... Eu não vou falar muito, porque senão realmente eu me demoro. Mas eu acho que esse período, para mim, me ensinou muito, né? Mesmo estando muito distante, lá eu me estressava com todo mundo nessa época. Porque realmente. Agradeço, né, a Deus por tudo isso, porque ele que permitiu que você está aqui. Escutou a sua proposta. Receber a notícia do meu pai, né? Então eu acho que é agradecer. Agradecer pela sua existência, posso. Agradecer por ser filho de vocês dois. Agradecer por esse momento que nos ensinaram. Pela finitude, né? Que nada está dentro do nosso controle. Né? Agradecer, eu acho que é só agradecer mesmo. Então, assim, e que tudo, todas as situações possam nos ensinar. Né? E buscar sempre, e isso é uma das coisas que cada vez mais eu vejo, com serenidade na vida, que não é fácil. Mas que a gente busque ter serenidade para lidar com as situações. Muito obrigada. Diferente da Catarina, sou de poucas palavras. Eu queria agradecer primeiramente a Deus pela saúde da gente estar aqui. Tamo junto. Estar reunido aqui. Agradecendo a saúde, como a Karina disse, senão não é gratidão da festa. Agradecer por tudo, primeiramente a Deus, depois por a gente estar aqui celebrando mais um ano de vida do meu pai, né, que ele gosta tanto. Todo mundo sabe aqui que ele é alegria, que ele é isso aqui que a gente está vivendo agora, né? Ele é festa, ele é... O nome dele é isso aqui que a gente está vivendo, né? Então vamos só agradecer e parabenizar. Obrigada por tudo, paizinho e mãezinha. Começando agradecendo a Deus, finalizando agradecendo a Deus, não vamos mais ficar nesse assunto aqui, chega de conversa, tem um assunto aqui que disseram que era parabéns, a banda está ali, eles estão só na espreita ali,
para descontar todos atrasados, nós vamos sair chispando aí. Se preparem, que tem samba, tem tudo, risca, acende. É, ok, muito obrigado. Tá bom. Chama o Thiago, filho. Por toda a força, faz a moça me fazer feliz.